Fala galera do canal Rolo Cassete, o canal para quem é louco por filmes. Hoje vamos homenagear o cinema Brazuca e falar de 5 vezes que viajamos até Hollywood e fomos à cerimônia do Oscar. Venha conferir. Democracia em Vertigem, documentário da Petra Costa. Uma História de Futebol, curta-metragem de Paulo Macchiellini. E O Beijo da Mulher-Aranha, que não é uma produção só brasileira. Não vão fazer parte dessa lista, destacando aqui só produções brasileiras e somente longa-metragens. Dito isso, bora saber quais foram essas 5 vezes. Em 2016, o animador e diretor Alê Abreu nos surpreendeu com o filme O Menino e o Mundo e foi indicado com louvor ao prêmio de melhor animação, o que já era uma vitória e tanto ter essa indicação. Mas, para jogar água em nosso chope, naquele ano tinha saído a excelente animação Divertidamente e essa ficou com o prêmio. Já em 1996 foi a vez de O Quartrilho receber uma indicação de melhor filme estrangeiro. O filme, com trilha sonora do grande Caetano Veloso e com um elenco estelar que conta com Patrícia Pilar, Glória Pires e Bruno Campos, baseado no livro homônimo de José Clemente. Tinha tudo para engrenar com a direção minuciosa de Fábio Barreto e teve pela frente o filme A Excêntrica Família de Antônia, representante da Holanda, que ficou com a estatueta daquela edição. O que é isso, companheiro? De 1997, chegou em 1998 para disputar aquela edição na categoria de melhor filme estrangeiro. O longa sobre o sequestro de Charles Burke, o embaixador americano no Brasil, repercutiu o mundo e essa história chegou lá. Com a direção espetacular de Bruno Barreto, o filme rodou o mundo e ele tinha um filmaço. Com um elenco com nomes conhecidos dos brasileiros, como Selton Mello, Pedro Cardoso e Fernanda Torres, ele ainda tinha o ator estadunidense Alan Arkin, que também fazia parte desse elenco. Mas o filme caiu de pé para novamente um filme holandês. Dessa vez, Caráter abocanhou o prêmio. O Pagador de Promessas, de 1962, é um grande clássico da cultura brasileira. Esse longa de Anselmo Duarte também conseguiu uma vaguinha no Oscar. E novamente a concorrida disputa de filme estrangeiro. Ele foi surpreendido pelo filme Sempre aos Domingos. O Oscar sempre gostou de premiar filmes franceses e essa foi mais uma chance que eles tiveram. Mas não pense que o nosso clássico passou em branco nas premiações internacionais. O Pagador de Promessa foi até Cannes para disputar a Palma de Ouro e venceu a Palma de Ouro em Cannes, sendo o único filme brasileiro até hoje a ter esse feito, levar a Palma de Ouro, que é o prêmio máximo no Festival de Cannes. No Oscar de 2004, a cena foi diferente. Estava na mesa posta a nossa melhor chance, com 4 indicações dessa vez, para tentar ganhar o Oscar. E detalhe, dessa vez a gente conseguiu fugir da disputa do melhor filme estrangeiro, que é uma disputa muito difícil, e fomos para outras categorias. O filme é o clássico Cidade de Deus, do nosso querido Fernando Meirelles. Ele foi indicado em melhor roteiro adaptado, melhor fotografia, melhor edição, e o próprio Fernando Meirelles sendo indicado a melhor diretor. O que tinha tudo para dar certo não contava que o filme ia cair na mesma edição do filme O Senhor dos Anéis, um clássico épico que levou todas as categorias, no qual disputou contra nós. Então, nessas 4 categorias, o prêmio foi do Senhor dos Anéis, deixando a gente com água na boca. O Peter Jackson não nos deu folga e até na categoria de roteiro adaptado, ele também nos tirou o prêmio, a categoria que estava um pouco mais fácil,
mas o clássico de Peter Jackson é realmente muito bom e caímos, infelizmente, no ano dessa pérola. E a maior polêmica da história do Oscar para nós brasileiros foi o Oscar de 1999, que era considerado um ano relativamente fácil para ganhar o prêmio, pois não tinha nenhum franco favorito e o Brasil chegou bem na competição com duas indicações, novamente melhor filme de língua estrangeira e agora uma atriz para atriz principal, a nossa querida Fernanda Montenegro conseguiu uma nomeação e era a favorita dessa categoria. O filme é o sensacional Central do Brasil, de Walter Salles. O diretor, muito conhecido por nós, fez aqui a sua obra-prima e nos encheu o olho de lágrima com esse filme. Como já dito anteriormente, a categoria de melhor filme estrangeiro é muito difícil e realmente tinha um favorito, que era A Vida é Bela, de Roberto Benigni, que ficou com o prêmio, nos desbancando. Até aí, vida que segue, porque esse golpe já era esperado. O que não esperávamos é o que estava por vir. Na pior edição do Oscar, por Harvey Weinstein ter feito uma competição horrível e descalculada, Shakespeare apaixonado, que não tinha chance de nada, pegou força e levou os prêmios principais. Tanto é que Gwyneth Paltrow, que muitos achavam que não seria nem indicada, foi indicada e desbancou a favorita, Fernanda Montenegro. Não sei. Só sei que foi assim.